Fala pessoal, se preparando para mais um vídeo. Hoje a gente vai gravar, sexta-feira 13, hoje a gente vai gravar lá no cemitério, onde houve comunicação lá através do Spirit Box, falou algumas coisas a respeito do Juliano. Então a gente vai fazer hoje um vídeo, eu vou sozinho e nós vamos ver o que, que nós vamos conseguir de comunicação. Lua espetacular hoje, quase cheia, acho que já está entrando para a lua cheia. Vou botar um trechinho dela aí depois, agora de finalzinho de tarde. É isso aí, até daqui a pouco mais. Espetacular a lua. Ali escondidinha. A estrada da bruxa, galera. Aí, ó. Aí do lado. E eu vou mais adiante ainda. Vou passar pelo manicômio. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, yeah. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder, cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I'm crazy, I'm mad. Do it all cap. Only God wants you, better go
bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. Quase chegando, galera. Opa, opa, os cavalos. Logo ali na frente tem a casa do bruxo satânico. Onde é que é agora aqui que eu não tô lembrando? Acho que eu já até já passei ou não? Não. Mais ali na frente, eu acho. E devagar aqui porque é muita curva. Ah, é aqui, ó. Ali é a casa do bruxo satânico, né? E o cemitério logo adiante. Salve, galera! É o seguinte, hoje aqui no Paulo a coisa tá pesada, sinistra pra ele aqui. Ele quer ir embora, quer ir pra Santa Catarina. E aí é o seguinte, pelo que eu conversei com ele aqui, ele tá com depressão. Tá com uma tendência de ser depressão, pelo que eu avaliei aqui na situação dele. Tava trocando uma ideia aqui, ó.
Eu tô tentando conversar um pouquinho com ele, de repente ele expor o sentimento dele, o que se passou, ele perdeu o filho dele agora há pouco tempo aqui, acho que faz aqui, menos de um mês, né, Paulo? Não faz um mês aí. Explodiu o bujão de gás na casa dele, lá na casa do filho dele, e ele tava com um problema, acho que de depressão também, né, Paulo? Também, né? E aí eu vim aqui fazer um vídeo, tava explicando pro Paulo que ele tem que ser mais forte que tudo isso que tá passando. A gente começou um ano horrível, a gente perdeu aí o Juliano, meu amigão, o Juliano, que era grande amigo dele, né, que frequentava a casa dele todo dia. E aí eu conheci o Juliano através do Paulo aqui, começamos a gravar junto, né, pra quem não conhece a história. E o Juliano tinha um problema um pouco espiritual, né? Também, né? E um pouco comportamental dele, né? E acabou tendo uma fatalidade que ele acabou falecendo em frente a um mercado aqui embaixo, aqui perto do bairro aqui. E até eu nem sabia, né, que era assim a situação dele lá. Só que aí o Paulo tava contando aqui, né, Paulo? Tu tava um pouco achando que tava com depressão, né? Tava pensando em suicídio, essas coisas, né? Então eu tava explicando pro Paulo pra nós ser forte com isso aí, enfrentar esse problema aí. E vamos tentar, né, Paulo? Então é melhor tu não ir gravar hoje comigo, né, Paulo? Porque evitar, né? É, porque se o mal existe, é a oportunidade que ele tem, né? E eu vou tentar uma comunicação, vou tentar saber se foi algo maléfico que atingiu eles. Tanto o Juliano quanto o Paulo. Teve outros problemas também, não sei se o Paulo quer mencionar ou não quer. Teve separação também, não precisa dar detalhes, né, Paulo? Não, tinha só turbulência. Só turbulência esse ano pra ele. Então, tá, é tipo assim, ó. É maremoto, onda alta, bem alta. E tu passar por baixo dela, entubar e pegar uma maior que aquela que tinha. Aí tu sobreviver dela, tentar buscar força. Só Deus, né, cara? Tu pensa que a tua força nem é emprestada. Que é difícil. Obrigado, né? E o Paulo tá muito sozinho, aí eu vim aqui fazer uma presença aqui pra ele, aqui uma visita pra ele, né, trocar uma ideia, que é complicado, galera, não é fácil assim, ainda mais teve percas, né, assim, de familiar, é complicada a situação, mas ele vai superar, vamos dar essa força pra ele aqui, né, é isso aí. Depois, vou tentar convencer ele que ele pode ser mais forte do que o sentimento que tá tentando atacar ele. Que é complicado, gente. O cara chegar a ponto de suicídio. O filho dele tentou se matar umas 3 vezes, né? Cinco vezes aí, ó. Tá vendo como é que é? Cinco vezes tentou suicídio. E dessa vez explodiu, mas não, já chegou a saber a história, se foi de alguma. Foi um acidente ou ele tentou de novo? Foi feita a perícia e disseram que ele cortou o dedo. A queimadura deu o terceiro ou quarto grau? Terceiro grau. No rosto deu o segundo grau. Saiu as lascas, viu a foto, né? Saiu as lascas. Saiu do corpo. Ficou em coma, ficou lá. Como foi ele direto? Dias, muitos dias. O Paulo não conseguia, cara, visitar o filho dele. No dia que ele conseguiu visitar o filho dele, ele desencarnou, faleceu, no mesmo dia ou no outro dia? No dia seguinte. De madrugada, também parece que o filho dele estava só esperando a visita do pai para
partir pro outro mundo. Eu vou fazer um vídeo hoje, tentar uma comunicação aí do que aconteceu. Então, a gente espera que ele possa se recuperar.